Meu primo. Mas João, isto está a correr bem? Está a acabar a época, foi muito ruim. Sim, diz-me, faz-me um balanço, mais ou menos. O balanço, a gente em trabalho, mas filho está a estudar, praticamente ao fim de semana, que eu tenho isso, não basta a que a gente está, mas está a correr bem. E João, é para continuar para o ano, mas acho que já falta só mais uma tourada no Porto Seu. Sim, vamos agora fazer, agora temos que fazer aqui o funeral, vamos ter uma cavalazinha aí, 50% de desconto para o Porto Paulo Amigos, uma coisinha mais baratinha, umas ofertazinhas, um bom arco bom, bons clientes, tudo, bons amigos, vamos continuar. Pronto, João, para... a pensar e se vão embarcar, para o arco vamos continuar, se vão embarcar para ter o meu trabalho, vai ser um bocadinho mais difícil, mas caso consiga continuar, mas vamos continuar outra vez. Para o ano, fazer o bem. Muita saúde, okay, e bom negócio para ti. E um grande abraço para os nossos amigos todos. Um grande abraço para os amigos todos da Tasca dos Amigos. Vamos, obrigado, sim. Uma cerveja já está com o apetite. Thank you.
A tasca da festa e era o balcão baixo das pessoas e ele vem para o lado das pessoas, eu vou para lá dentro, mas o pé é lá vai o stop. Já passou o Rui. Isto é só uma cena, isto aqui é ter um berço, não é? Isto não era o bico.
Deus não tem recebido, não mandou estar como um... Está a brasileiro lá nada, que é o nosso coelho. É, mas a fome Esse capinha está tudo cheio. Está tudo cheio, tira a batalha. Antes de tudo, pegando um capinha que tudo que encheu. Está muito bom, olha para essa arrancada, olha para isto, olha para isto. Olha para isto. Olha para isto. Já vai.
Basta, basta, basta. Também tem uma terra, tem uma. É, ele hoje come a fresca. Hoje não consegui nem trazer para lá. Estava na sociedade. Nós fomos sexta-feira. Nós calçamos umas calças, um sabato. Está assim? Está assim? Está assim? Está assim? Está Vai!
Isto é de ser? Não é, mas este é. Está ali no mas... Ele é filho, é filho de 77. Ah, isso mesmo. Vai, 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 vai,